Bem-vinda. Por isso, né, eu voto de forma ideológica. Voto, Beto, eu estou decidido. Voto de forma ideológica. Eu peço a você que vote. E eu voto no 13 para a presidente da República. Eu sou muito bem. Vamos reconquistar esse espaço que foi perdido. Não vamos deixar esses direitos que o povo adquiriu se retroceder, não. Pelo contrário, vamos avançar nesse direito. Meus amigos, muito obrigado. Me desculpe o horário da